Esta manhã, à porta da AIMA, continuavam a acumular-se pessoas com a situação por regularizar. Há imigrantes em perigo de ter de voltar para o país de origem porque têm as autorizações de residência pedidas há muitos meses e continuam por aprovar. As filas à porta da AIMA estão um pouco menores, mas os problemas persistem. Vim ajudar a minha irmã para poder tratar uma residência. Mas eu vim fazer um agendamento, não há senha. Ele diz que a gente tem que estar aqui às 5 da manhã. Mas é impossível, com uma bebê, eu chegar aqui às 5 da manhã para poder tirar uma senha. Disseram que eu tinha que aguardar e mandar e-mail para a AIMA. Eu já mandei 3 e-mails para a AIMA, nunca foi retornado. Há milhares de pessoas desesperadas porque querem estar legais em Portugal, mas não conseguem. Eu dei entrada no meu título de residência em 10 de outubro de 2023. E já se passaram o tempo de 90 dias e já vai se fazer 8 meses de espera e por telefone a gente não consegue falar. E quando a gente vem aqui, só dá que está em análise. Complicações que são partilhadas pela maioria dos imigrantes que aqui vêm todos os dias. Têm os processos pendentes há meses, muitos começaram ainda na altura do CEF. Se a gente já deu entrada com todos os documentos necessários, já pagou, por que a dificuldade tão grande em só emitir um documento? Em 2023, Portugal processou perto de 180 mil regularizações de imigrantes, mas ainda há 400 mil processos pendentes. No caso de Marcelo, o relógio está a contar e o tempo está a esgotar-se. A carta de condução, minha carta de condução vai vencer agora. Mas não consigo porque não tenho um título de residência. E se vencer, vou ter que ir no Brasil fazer lá, novamente. A vida dos imigrantes não tem sido fácil, mas do lado da AIMA a situação também está complicada. A agência foi criada há 7 meses, na altura já com falta de recursos humanos. Situação que se vai agravar, já que perante o volume de trabalho e incapacidade de resposta ao número de pedidos e processos, pelo menos 100 funcionários já disseram que querem sair. No entanto, o problema vai além dos atrasos processuais. Há também queixas quanto à falta de articulação entre os serviços públicos, como é o caso da AIMA e do IRN, o Instituto de Registros e Notariado. Eu estou aqui para resolver uma situação que eu pedi para renovar meu cartão de residência, que não ainda está renovado. Já passou 7 meses, mas ainda não é nada estado. Eu posso saber, quando eu fui no AIMA para perguntar qual é o estado do meu cartão, eles estavam a dizer que tem que falar no IRN, onde eu pedi. E quando eu fui lá no IRN, onde eu pedi, eles estavam a dizer que tem que falar com o AIMA, mas ninguém sabe nada. Isto é uma situação muito complicada para nós. Para tentar dar vazão aos cerca de 400 mil processos pendentes vindos do CEF, a AIMA resolveu os problemas de acesso ao site, alargou o horário de atendimento e automatizou o processo de pagamento para as manifestações de interesse. Ainda assim, a agência recebe uma média de 5 mil processos por semana e tem uma capacidade de resposta inferior à metade desse número.